Bom, pessoal, como vocês podem ver, né, eu tive um trabalho imenso para tentar restabelecer o funcionamento desse aparelho, e nem sempre, né, esse trabalho a gente tem um sucesso perfeito, né? E esse vai ser um dos vídeos que eu vou falar, reparo, não concluído com sucesso, tá? Esse aparelho tem um problema crônico em display. Como vocês perceberam, eu troquei o display, eu substituí, né? Tentei fazer, restabelecer o funcionamento do display que eu já tinha aqui, e infelizmente, né, o aparelho retornou o mesmo problema. Então, dessa forma, eu acabo perdendo muito tempo tentando recuperar um display. Eu não sei se é um defeito, é uma qualidade minha, né? Às vezes eu acho que acaba sendo um defeito, porque eu perco muitos dias, né, muitos períodos de meio dia de trabalho em um aparelho só, né, e aí acaba atrasando outros serviços. Mas é isso, tá? Fiquem... Realmente fico chateado quando acontece isso, porque o cliente vem de longe, né, com a esperança de ter o aparelho de volta funcionando. Depois que eu fechei o aparelho, o problema voltou novamente, só que diferente. Então eu abri novamente o aparelho e decidi dar uma olhada, né, no que eu tinha feito, e percebi que faltou uma das linhas, né? Eu vou tentar mais uma vez. Caso não funcione, né, o problema ainda seja persistente, né, eu posso deduzir que é um problema crônico do display dessa marca, dessa linha. Então, infelizmente, não vai haver um reparo. Eu vou tentar fazer isso aqui mais uma vez, né? Dessa vez eu não vou soldar os fios simplesmente aqui nessa área, vou soldar diretamente do componente até as trilhas, né, para dar continuidade e ter certeza de que vai ficar um serviço bem feito. Saibam que está por vir seguindo o Instagram do canal alex.eletrônica, prévias com fotos e vídeos exclusivos aos quais não são publicados aqui. Eu deixei essa parte do vídeo sem aceleração na edição para mostrar o tempo necessário que às vezes é exigido do técnico para reparar uma placa ou algum tipo de circuito que foi avariado. Em alguns casos, como este, vocês podem perceber que há uma necessidade de uma certa habilidade do técnico para fazer esse tipo de reparo. É quase que uma habilidade cirúrgica, pois realmente temos que unir trilhas muito finas para restabelecer o funcionamento do aparelho. Round 2. Fight! Dor de cabeça. Eu estou refazendo novamente porque fio do meio parece que ficou conectado com o fio do lado. Então isso aqui é muito difícil, gente. Não vou dizer que é fácil, que eu tenho prática, mas é complicado demais reparar trilhas rompidas, né? No caso aqui, principalmente quando é feito assim propositalmente. É, mas eu vou tentar aqui uma última vez. Não sei se eu vou conseguir, né? Está muito problemático. E eu não quero tirar o que já está feito, então se torna mais difícil ainda soldar isso aqui no meio. Tá mais tremendo, né? Porque eu não tomei café ainda. Comecei isso aqui cedo. Se você ainda não é um inscrito no canal, aproveite para se inscrever nesse momento. Ative o sino de notificações para receber os próximos vídeos. Se está curtindo o conteúdo, não se esqueça de deixar o like, compartilhe e aproveite para deixar seu comentário. Bom, deixa eu verificar novamente agora se o ponto foi soldado, né? O contato é o do meio. E aqui a trilha é... Deixa eu ver aqui. Bom, foi soldado. Agora deixa eu ver se não está em curto. Não. Então agora fica mais fácil. Tem que soldar o fiozinho da ponta. Round 3, fight! Você deseja trazer o seu aparelho para reparo? Então se liga na descrição do vídeo, eu deixei um link de localização para que você possa chegar até aqui. Round 4, fight! Fatality. A persistência é a chave para ser vitorioso. Eu confesso que esse aparelho aqui eu já havia desistido de tentar recuperá-lo após abri-lo pela terceira vez consecutiva e não ter um resultado positivo. Cheguei a entrar em contato com a cliente e informar que o aparelho dela não tinha solução para o problema no display e infelizmente ela ia acabar perdendo o seu aparelho. Bom, em vista de que o cliente veio de longe, né, e eu sempre estou falando isso, a responsabilidade que cai sobre mim é muito grande devido à confiança que os clientes depositam, e com isso eu resolvi tentar mais uma vez, e aqui está o aparelho funcionando. Fiz a substituição do display, também recuperei o bom funcionamento do display para que a TV, né, continuasse funcionando. O display que estava aqui estava em curto, e além de estar em curto, ele estava variado no canto, embaixo da moldura. Não dava para ver na entrada de loja, né? Mas aqui está, graças a Deus, mais um aparelho recuperado, mais um aparelho em bom funcionamento. Espero que por muito tempo... E é isso. Eu finalizo o vídeo com mais um aparelho recuperado, mais um aparelho funcionando com sucesso. Espero que vocês possam continuar acompanhando o canal, tá? Não se esqueçam, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe esse vídeo para que outros possam conhecer o meu trabalho. Se você ainda não é um inscrito no canal, se inscreva, ative o sino de notificações e até o próximo vídeo. Oi Alex, passando aqui só para te agradecer por você ter sido tão competente, tão insistente, não ter desistido. Desde quando eu vi o seu vídeo no YouTube, eu tive a certeza que a minha televisão ia ficar boa, sabe? Que você ia conseguir consertar, porque você sempre me passou muita veracidade, muita segurança nos seus trabalhos, tá? E você tá de parabéns, tá? Pelo seu trabalho feito com excelência, tá bom? Que você continue assim. Fica com Deus, tá bom? Show!